Boa tarde, terceiro ano. Vamos começar com a nossa aula da sexta-feira, 24 de julho de 2020. Vamos para a nossa oração. Do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos dos males. Amém. Vamos com a nossa chamada? Davi Luca, José Cauã, Júlia Alice, Alice Emanuele. E agora no livro de vocês de Oficina e Negócios, na página 35, vamos dar continuidade ao nosso exercício. No quinto, a formiguinha Tica resolveu treinar para gata em uma das suas folhas. No meio do caminho, ela percebeu que esqueceu seus apetrechos na folha que ficou às margens da fonte. Pinte de amarelo as carinhas que mostram os sentimentos da formiguinha sobre o que havia acontecido. Então, de acordo com o texto que vocês leram da formiguinha, vocês irão pintar a forma que ela ficou quando não teve que voltar. No oitavo, no sexto, vocês irão pintar as formiguinhas das afirmativas verdadeiras de acordo com a fábula lida. Na página 36, no sétimo, vocês irão copiar a moral da fábula dentro do retângulo abaixo. E, então, qual foi a moral do final da fábula que quis mostrar para vocês? Vocês irão copiar aqui. No oitavo, você concorda com a moral da fábula, sim ou não, e por quê? Coloque sua resposta, tá certo, aqui. No nono, o que você achou da atitude da formiguinha? Será que o que ela fez foi certo? Teve alguma experiência para você ou não? Vocês irão relatar aqui abaixo nas linhas. No décimo, a personagem principal da fábula tinha características de uma empreendedora. Quais são elas? Marque um X. Então, se ela foi criativa, perseverante, será que ela foi preguiçosa? Ela ficou triste ou ela era corajosa? Agora, no livro de caligrafia, na página 24, vamos aprender um pouquinho sílabas com L e pós-vocálico, com AL, EL, IL, OL e o L. No primeiro, vocês irão trocar o U pelo L e formar novas palavras, como aqui tem o nome abril. Então, eu vou tirar a vogal U e colocar a letra L, que vai ficar abril. Então, assim, vocês irão repetir sucessivamente com as outras. No segundo, vocês irão escolher duas palavras acima e formar frases, tá certo? Página 25. No terceiro, vocês irão completar as palavras com a L, EL, IL, OL e UL e depois escrevê-las abaixo. Aqui, vocês irão colocar, na primeira palavra, a gente vai colocar o L, que vai ficar o nome pulso. Então, de acordo com essa palavra, vocês irão escrevê-las novamente abaixo, tá certo? Capriche. No quarto, vocês irão separar as sílabas das palavras e classificá-las quanto ao número de sílabas. Aqui vão estar na primeira coluna as palavras. Vocês irão colocar a separação silábica de cada palavra. E ao lado, vocês irão colocar a classificação quanto ao número de sílabas. Só lembrando, aquela que é trissílaba, polissílaba, dissílaba, vocês já aprenderam sobre isso, não é isso? Então, vocês irão contar quantas sílabas eu tenho e ao lado vão colocar a numeração de cada uma. E agora, nessa folhinha, tá certo? No dia 25 de julho é dia do motorista, que no caso é amanhã, sábado. Então, tinha mais uma dessa atividade para vocês, onde vocês irão pintar, tá certo? Vocês irão caprichar no desenho, bem colorido. E domingo é dia dos avós, tá certo? Então, tinha mais uma dessa atividade para vocês, onde vocês irão fazer arte. No primeiro, tem falando assim: desenho que você gosta de fazer na casa do vovô e da vovó. Então, vocês aqui irão desenhar o que vocês mais gostam de fazer e depois irão pintar bem caprichados os desenhos.
E tia Mais irá mandar para vocês também, tá aí com vocês, tá certo? Quebra-cabeça do sonho, de Pablo Picasso. Vocês irão pintar esse desenho de acordo com o primeiro daqui. Depois que fizer o colorido, vocês irão recortar, tá certo? Com a tesoura sem ponta. Irão colocar no papel duro e irão recortar para vocês jogarem. Só lembrando que não precisa mandar novamente para a escola, porque é um joguinho que tia Maísa está mandando para vocês brincarem em casa. E chegamos a mais um final da nossa aula. E a nossa aula de hoje foi bem produtiva, né? Isso com bastante coisa para fazer. Que vocês tenham um ótimo final de semana, tá certo? Tia Maísa espera todos vocês para a nossa próxima aula. Fiquem todos com Deus, um cheiro. E fique em casa e estude com a gente.